we'll just start like this, and that's Facebook. I'm gonna zip into this, and I'm just gonna pull this down, let you see that I'm helping this guy out with stuff. So, and then there's my list. There's the Belsea ships and all that, and more stuff, and yada and all that. And we finally got down to here. Let me come back up. He sent me some pictures of these here. And that's it for the English part. Now we're going to change over to, where is it? We're going to change over to this. I'm going to hit play. Cido Almeida, agradecimentos para os cintos. Estes têm sido um longo tempo de chegar aqui. Meu nome é James e eu te conheci no Facebook Cabeças de Rádio Brasil. Espero ter ajudado você com documentos sobre esquemas de crescimento box no há muito tempo no ano. Passado de 2014, você retornou o favor de me enviar esses cintos para ajudar a reparação Boombox na lista que eu te dei e você me enviou cintos extra e pneus de roda guia para substituir os poucos pneus motrizes certas box de boom que exigem que estes funcionem a ocupar bobinas, que foi um bônus. Para mim, como eu, nem sequer pensou em perguntar você para eles de você. Mas você enviou-los de qualquer maneira. Por isso estou agradecendo-lhe muito por estas peças de bônus e eu vou tentar falar isso para você em seu idioma nativo de português neste vídeo, usando o recurso de fala traduz Google. Pesaroso o resto do mundo que não falam esta língua. Bom dia. Okay, and these are all the belts he sent me, and that's all I know, and hopefully you enjoyed. Can't wait to work with these belts and get them fixed up in some boomboxes. Good day, bye-bye, hope you enjoyed. Thanks very much. Bye.